Vai de 17, eu vou deixar ficar shop. Rápida. São 11 quilos. Ali tem a de 13, a de 18. PWK12, a 9. Muito boa, meu Deus. Esse é BWK14. Esse aqui é Cobubble. Não é Cobubble. Sempre esqueço. Não é. Cadê o lambar? É. O G. Deixa eu colocar um flash aqui. Esse boneco ali. Não sei, não, nunca reparei nisso. Vi agora. Duas. Casal 11 quilos. Casal FE 11. A de 11 a de 12. Casal Love Seca. Esse negócio só tem duas passas. E é muito dura. E modelo Samsung 18 quilos, uma lavadora da loja. Ui, eu tô uma luz minha, nem tão onda. Olha o tamanho, olha o dispenser de recuperação. Pelo amor de Deus, também lavador Samsung 13 quilos. Aqui do lado, a Samsung K-Drive. Vender sem funcionar? Ecobubble. Ui. Depois que eu pus ela na pia, que eu tirei, ela não funcionou mais. Depois que eu pus ela em cima da pia. Lembra que eu tinha posto ela em cima da pia? Pode ser lavado. Tá abrindo, não. Eu fui abrir e a moça tá lá.